de assistir o Campeonato Brasileiro, Libertadores, Champions, tudo isso e muito mais, na tua Smart TV ou no teu smartphone, entre em contato com o primeiro link na descrição ou com esse número que está aí na tela, tá ok? Futebol, tudo em HD, filme, série, é muito bom com um preço mínimo. Você que se liga na Globo, aqui na cabine da Globo eu estou absolutamente privilegiado, tem o Júnior e tem o Arnaldo César Coelho, na medida que o jogo for se desenvolvendo eu faço o primeiro contato com eles, você é nosso convidado, vem com a gente. Autoriza Joelson Nazareno Cardoso, bola rolando, está valendo. Tentou o passe mais à frente. Falta. Deu. Foi a última. Esse é aquele sinal que o árbitro deixa claro que aquele é o limite. É o limite que o jogador pode chegar. A partir daí, advertência com cartão amarelo. Ramiro. Fez o corte, a roubada de bola. Luan. Recebeu em profundidade. Ramiro. Tem bolinha pintando na Globo, os gols vão acontecendo. Aí tenta o passe mais à frente. Bola tocada na esquerda. Luan. Segue 0-0. Ramiro. Vai lá para fazer a cobrança do lateral. Wagner. Mais uma roubada de bola. Ramiro. Jo. No seu estilo, carregando, conduzindo, criando. Ramiro. Tá passando e pedindo. Chega bem para fazer o corte. Luan. Experimentou, bateu para o gol. Para fora! Incrível! A gente vê triangulações, não somente quando tem que sair com a bola, porque não é um time que pega a bola e joga lá para frente, né? Que rifa essa bola. Vai dominando. Entrega na esquerda. Tentou o passe. E toma levantamento. Toque de cabeça. Ele ficou sozinho, Luiz, né? Ninguém da zaga, pelo menos, tentou, tá vendo? Sozinho. Se ela vai um pouco mais pro lado, eu teria um pouco mais de sorte, né, galera? Bola em profundidade. Está encerrado o primeiro tempo e daqui a pouquinho nós voltamos. Futebol na Globo, aqui é emoção. Quem que jogou melhor no primeiro tempo, Caio, dos dois? Eu acho que muito parelho. Nenhum dos dois foi destaque. Tudo pronto. A
autoriza. Começa o segundo tempo na tela da Globo a partir de agora para você. Gilberto, que toque! Já botou na frente. Bola vai saindo lateral. Entrando, reaparecendo, está sem jogar um tempão. Recua lá. Isso aí é pra famosa para abrir a equipe adversária. Né? Um chutão lá para ataque. Quinze minutos do segundo tempo. Luan. Profundidade. Bateu direto. Dá de bico pro alto. Que toque. Mas o passe lá na ponta esquerda. Dá um chutão pro ataque. Torcedor não gosta. Tentou o passe. Se manda na velocidade. Luan. Ramiro. Bate pro gol. Tenta o passe longo, buscando em profundidade. Grande defesa. Defesaça. Vai botar sangue novo, provavelmente na mesma função. Fagner. Fez o corte. E que corte, viu? Roubada de bola. Recupera a posse de bola. Na beira do campo, prontinho para entrar. Chega rasgando e tirando dali. Tempo! Apita!